Olá pessoal, eu me chamo Sérgio Andrade, eu sou guarda civil municipal aqui na cidade de Sete Lagoas. O interesse em ser um guarda civil veio a partir do momento em que se nota a sociedade refém da criminalidade, né? Então, desperta-se o interesse em estar oferecendo essa segurança e contribuindo com a sociedade de uma forma em oferecer essa segurança. Para engajar nessa profissão de guarda civil, né, é necessário, primeiramente, que o indivíduo tenha uma capacidade psicológica estável emocionalmente também. Exige-se também um certo grau de escolaridade. E, contudo, tem alguns cursos de capacitação na área, onde o indivíduo vai estar habilitado e capacitado a estar prestando esse trabalho aí para a sociedade.